E aí, nerds, beleza? Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo e vamos falar de 5 erros absurdos da animação de Batman e Arlequina. Pra quem não sabe, esse ano saiu uma animação da DC Comics onde o Batman e o Asa Noturna se unem com a Arlequina. E vamos falar de 5 erros que nós achamos nessa animação. E cara, essa animação é muito boa. Tipo assim, é DC Comics, né? Não tem. E galera, pra melhorar ainda mais, a gente tá pondo vídeos exclusivos lá no aplicativo da Top Bus. Então clica aqui no primeiro link na descrição e vai lá conferir nossos vídeos exclusivos só lá no aplicativo. E sem falar que tem vários outros vídeos, memes, virais e notícias que você só encontra lá no aplicativo, separado por cada categoria. Então corre lá e assista o erro inacreditável de Guardiões da Galáxia 2. Vou te dizer uma coisa, e é um pouco de segredo. O sequel? We're gonna have cable. E meu amigo, nem adianta dar hate porque não é clickbait. A miniatura realmente é um erro gigantesco, cara. Então fica até o final do vídeo pra você saber o que que é esse erro. Tipo, sério, é inacreditável. Já leve o seu like, se inscreva no canal e bora conferir esses erros. Aqui temos um pombo chumbo da poderosa. Uma cocheazinha canário negro com repolho. Vai perder a mão, bobinho. Querer mais alguma coisa, meninos? O primeiro erro, a gente pode chamar ela de porta mágica maluca, bipolar e retardada. Exatamente. Temos uma cena em que a Arlequina está entrando num prédio. E você pode reparar bem na porta desse prédio. E temos duas fechaduras do lado esquerdo da porta. E repare bem que nas trancas da fechadura, elas estão na horizontal. Tá vendo? Horizontal. Horizontal. Quando troca de câmera e mostra a cena de um outro ângulo, as fechaduras estão na vertical. Ah, Gabriela, mas isso aí é tranquilo. É só um errinho, um detalhe. Porque depois, quando o Batman está saindo pela mesma porta, a tranca e a fechadura estão do lado oposto, do lado direito. Mudou. Calma, que piora. Porque depois, quando a Arlequina está entrando no carro do Batman, as fechaduras voltaram de volta pro lado esquerdo. Essa porta é bipolar. Assim, ela abre com um jeitinho. Opa, olha essa mão boba aí, ô espertinho. Desculpa, eu só ia... Grosses, 20 minutos de brincadeira e os homens já acham que você é deles. Porque só os mitos e os caras detalhistas conseguiram reparar mais um erro dentro desses dois erros. É, quando o Batman está saindo pela porta, tem a noção que aquele é um prédio em decadência, falido, ninguém mora lá, a porta é horrível e tipo, olha o Batman saindo pela porta. Você notou um erro? O Batman abre a porta sem pôr a mão na porta. A porta se fecha sem ninguém colocar a mão nela para se fechar. Mas é, eu sempre soube que o Batman tinha poderes. I'm Batman, I'm awesome. Mas eu te garanto, meu amigo, que nada será pior do que a Arlequina peidando dentro do carro do Batman. Nada será tão pior quanto isso. Você tem que parar esse carro agora. As asinhas picantes da mulher gavião que eu comi no supercata estão dançando no meu estômago. Tá bom. Caramba. Batman, eu imploro. Agora se liga só nessa cena onde o Batman está conversando com um sujeito, uma luminária em cima dessa mesa. Repare bem nessa luminária nas próximas cenas. Você reparou quando o cara senta na mesa com a sua caneca de café? Ao sentar, a luminária some. Sobe! Illuminati. Illuminati. Repare bem nessa cena. Melhor, repare nesses dois policiais. Um tem um cabelo preto e outro tem um cabelo castanho claro. E pode se reparar que na cena seguinte, esse policial de cabelo castanho claro é morto pelo monstro. Entra um treco no coração do cara e espirra sangue. Perfurou o coração, saiu sangue. Morreu. Mas beleza. O monstrão pega o cara de cabelo preto e ataca ele na mesa da Era Venenosa. Mas, quando o cara bate na mesa da Era Venenosa, quem surge lá? O cara de cabelo castanho claro, vivo, vivo! Aí o cara está levantando da mesa e ela bate na cabeça dele. O cara viveu novamente. Incrível. Ressurreição. Um superpoder que ninguém imaginava. Olha, nem adianta gritar. O prédio é abandonado.
Não tem ninguém aqui além da gente ou Casa Noturna. Asa. Oi? É Asa Noturna. Agora esse aqui é o erro mais esperado por vocês. O chamado erro do cofrinho. O cofrinho duplo. Todo mundo tem um cofrinho no seu bumbum. Quando você usa uma calça e ela começa a cair, começa a aparecer o cofrinho. Mas a Arlequina, ela é topster. Ela vai além disso. Muito além disso. Nessa animação, temos uma cena onde a Arlequina prende o Asa Noturna e ela está toda suada por ter lutado contra o cara. Agora eu tô precisando de um banho. Eu penso melhor quando eu tô cheirosa. O que eu vou usar? Aí ela decide trocar de roupa. E pra sensualizar essa cena dela trocando de roupa apenas com roupas íntimas, ela se abaixa da maneira mais tendenciosa a outras coisas, a escolher uma roupa no seu guarda-roupa. E repare bem no bumbum da Arlequina. Parece que o cara que tentou desenhar a bunda da Arlequina, ele não tem muita experiência com bundas ou nem conseguiu olhar a própria bunda. O erro é o seguinte: tentaram deixar a Arlequina tão sensual e sexualizada e deixar ela com uma bunda desproporcional que o cara desenhou errado e fez ela dois cofrinhos na bunda dela. E pra você ter uma ideia, como ela seria em pé se esse desenho estivesse correto, seria assim: ela com dois cofrinhos e a calcinha no meio. O menino prodígio todo crescido. Já foi. Eu tenho andado sozinha nesses últimos meses. Ando tão carente. Chara, era... Shhh. Aceita, bobinho. Eu tenho uma coisa que você quer e você com certeza tem uma coisa que eu quero. Então, seja um bom menino e talvez, talvez a mamãe te dê um biscoito. Confira aqui o nosso último vídeo e clica aqui pra se inscrever no canal. Clica, vai! Um beijinho na sua bundinha aí!